Após a morte de Tom Veiga, muito se especula sobre se o personagem Louro José morreu junto ou se continuaria com outro ator. Lembraram então do Louro João, que já apareceu há pouco tempo atrás aqui no canal, no documento TV sobre o sítio do Pica-Pau Amarelo, veja no card acima. Segundo Ana Maria, o Louro José é eterno, mas ainda não há planos para que um substituto assuma sua função. Porém, a internet começou a apontar que um outro papagaio assuma o lugar, Louro João. O personagem só apareceu na Globo uma vez, fazendo parte do sítio do Pica-Pau Amarelo, seria uma saída para não dar outra alma ao companheiro de Ana Maria Braga, mas manter o legado de Tom Veiga vivo. Louro João é um boneco ao estilo do Louro José, porém na cor azul e com asas grandes, que lembram mãos. Na série, João estava sendo procurado por bandidos e até pediu ajuda para o irmão, Louro José, que não conseguiu atender por estar gravando Mais Você. Ele foi ajudado por Emília, que no fim conseguiu realizar o encontro entre os dois. Mas oficialmente, após a morte de Tom Veiga no último domingo, a produção do Mais Você ainda não definiu qual será o destino do Louro José no programa. Segundo a assessoria da atração comandada por Ana Maria Braga, ainda não há qualquer decisão sobre o futuro do fantoche, que era interpretado pelo ator. Opa, essa foi por pouco, mas eu preciso encontrar um lugar mais seguro para me esconder. Alô? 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 Ô, Louro José, por favor! Você vai Louro contar José? Pra gente uma... Não, não pode uma... ser, ele tá viadinha. Gravando o viadinha. Programa viadinha. Agora. Viadinha, viadinha tá legal. É, Louro... lá. Não, não é nada disso. Aqui é o irmão dele, o Louro João. É urgente. Uma barata aí.